pessoal do lado de fora. O cara, em vez de guardar chinelo, você vai jogar o chinelo fora, doa pro pessoal do lado. Vai tentando sair aqui pelo lado esquerdo o Dodi. Ele acha por ali o Lucas Lima, bom de chute. Espera o time se aproximar. Tá aí o Fausto Vera, arriscou direto. No Paulistão 2023, você decide quem entra. O Santos. Aí o Lucas Lima. Deixou ali para a tentativa do João. Que se dá em camarotes e cativas. O Corinthians tem de novo a posse de bola. Fausto. O Corinthians finalmente tem conseguido fortalecer os seus padrões, o seu estilo de jogar. E aí a bola volta. Você está vendo aí, são 26 faltas no jogo. Tá aí o domínio do Fausto Vera. Sinaliza, pede para alguém aparecer, toca lá. Maicon. Fausto. Fausto, Duqueiroz, Giovani, boa bola do Giovani para o Fausto, ele tenta por dentro. Sai atrás, Fábio Santos, Fausto, acionou para o Ivonei, tentando com o Marcos Leonardo, cercado por dois, acaba sendo... Jovem muito talentoso e tem uma personalidade que é o que mais... Novo, ó o Marcos Leonardo aí de novo, trouxe para o pé direito, tentou bater para a área, Balbuena faz o corte, fica preso ali na marcação, toca de lado, Fausto Vera... Tenta rolar lá por dentro. Explode a bola no Balbuena. Consegue tirar dali o Fausto Vera. Ah!